aqui dentro do clube, mas imediatamente quando ligamos pro Mikael, ele estava na China, ficou um pouco assustado, teve que sair correndo e pegar o voo no dia seguinte, passar 36 horas voando para chegar em Belo Horizonte. Mas durante, que tem que falar hoje é ele, mas acho que não posso deixar de colocar os principais motivos de trazer o Mikali, é da dificuldade que é você trocar um treinador no meio do ano, com a esteira andando rápido, com três campeonatos importantíssimos, e além do que o Mikali provou aqui internamente, com todos os clubes da base que ele trabalhou, e principalmente da liderança que ele teve no maior conquista da seleção olímpica do Brasil, e pelo caráter e saber que o tamanho do clube e a exigência que terá por parte de todos os jogadores, da direção, da torcida, e ele ter essa tranquilidade e a sabedoria foi o principal fator. E muito se falou, especulou antes de ter anunciado qualquer outro nome. Não existiu, não teve contato com nenhum outro profissional, e de forma nenhuma o jogo de ontem pode mudar os planos que nós conversamos no, na quinta-feira, para a gente continuar e reerguer o mais rápido possível. Boa noite. Ricardo, prazer em revê-lo. Imagino que você, mesmo não estando no mercado, acompanha de perto, principalmente o Atlético, uma casa que você conhece muito bem. Eu queria saber se, de alguma forma, deu para diagnosticar o problema que alguns dizem que é crônico, né? Dentro do Independência, o Atlético não consegue jogar bem. E pelo seu primeiro treinamento, notei um time, pelo menos uma impressão de uma linha mais alta, de um time que pressiona mais, que tenta acuar um pouco mais o adversário. É isso que você viu e o que você pensa em implantar no Atlético daqui por diante? Em primeiro lugar, é um prazer enorme voltar à minha casa, né? Me sinto em casa. Quando cheguei ao clube, falei com os funcionários ali que como é bom a gente poder chegar no lugar e conhecer, né, as pessoas. Como vocês aqui eu conheço, né? Sente muito à vontade, tranquilo. Sei da enorme pressão que é, porque vivi aqui quase 7 anos. Sei o peso de vestir a camisa do Atlético Mineiro, né? É um time muito grande, então a minha expectativa é a melhor possível. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, que eu realmente acompanho, né? Acompanho o futebol mineiro. Eu fui para Minas, para o Rio de Janeiro, mas sempre acompanhando, até porque tem uma torcedora em casa e me cobra muito. Então sempre vendo, vi esse momento que está atravessando, mas olha assim, eu olho com muito otimismo. Eu olho um clube que está 5 jogos de ser campeão brasileiro na Série B. Vejo um clube que tem 7 jogos para levantar um título internacional importante e que ainda tem um caminho longo dentro do Campeonato Brasileiro que tem todas as condições de se recuperar. Então eu venho para cá com um sentimento assim de muito otimismo com tudo que está acontecendo. Lógico que alguns resultados que têm acontecido não têm sido bons, principalmente dentro de casa, que é um fator importante, que a gente sabe que o Atlético sempre é muito forte. Agora, precisamos muito da nossa torcida, que foi sempre ela que nos momentos difíceis, ela que empurrou essa equipe, ela que fez todo uma situação ser revertida em prol do clube, porque é muito difícil, às vezes, as coisas não estarem acontecendo. E você não ter o seu torcedor ao lado. Aqui não acontece dessa forma. Sempre o torcedor sempre esteve muito muito junto à equipe, né? Então a gente pretende implantar aquilo que a gente acredita de futebol, mas temos que também ter cuidado com as características dos nossos jogadores. Então nós vamos tentar aí, de alguma forma, fazer uma equipe, não que ela não seja, mas mais competitiva,
Mas isso é um processo, não vai ser de uma hora para outra, mas esperamos que, com o mais rápido possível, os treinamentos aí possam entender e já dar uma resposta já na quarta-feira, porque a equipe, o último jogo que eu vi do Botafogo foi um excelente jogo do Atlético Mineiro. Foi detalhes ali que não saiu com a vitória. Então, estou muito confiante para essa partida. Mikael, boa noite, bem-vindo. Vai fazer quase um ano do título olímpico. De lá para cá, depois daquela conquista, o que você andou fazendo e sobre o curso que você estava aplicando na China, como é que foi? Tá certo. Na verdade, depois desse ciclo olímpico, eu acabei tentando me aperfeiçoar mais no futebol, estudar mais. Tem algumas escolas que eu ainda quero aprender um pouco mais e vou em busca disso. Estou indo, fui. Um outro idioma que era importante, porque eu tenho esse projeto chinês. A China, ela mudou totalmente a forma de ver o futebol, ela não está contratando mais, é só vocês terem um exemplo, essa janela, muito poucos jogadores saíram, porque eles estão tributando em 100% agora qualquer contratação, ou seja, se você pagar 10 milhões de euros no jogador, você vai ter que reverter 10 milhões de euros ao governo. Então, agora estão buscando profissionais no mundo que tenham uma metodologia que produzam jogadores internamente. O foco deles mudaram. Eu tinha uma reunião prevista com vários treinadores de toda a China, que infelizmente foi adiado. Eu peço desculpa aqui, através de Minas Gerais, né? Sei que vai chegar, que eles estão acompanhando lá esse processo que está acontecendo aqui, mas me comprometi a voltar um dia, em algum momento que tiver uma folga. E foi muito bom abrir esses mercados, não só para o Rogério, mas para todo brasileiro. Eu acho que meu tempo estava voltado a esse tipo de... E conversei com dois clubes diretamente. Os dois clubes que eu passei durante muito tempo, que foi o Figueirense. Não foi o momento lá, mas o Atlético Mineiro é uma convocação, né? Não é um convite. E me sinto realizado e espero realmente contribuir e alcançar os objetivos que nós temos para esse ano ainda. Mikael, dentro daquilo que você acompanhava e das suas impressões hoje aqui no treinamento, nesse primeiro treinamento como profissional do Atlético, quais são as suas primeiras impressões sobre o time, não só tecnicamente, mas fisicamente? Bom, não tenho, porque qualquer coisa que eu falar a respeito disso vai estar sendo muito precoce. Eu tive um contato com a equipe. O treinamento de hoje, eu posso falar que foi muito bom, foi um treinamento intenso, sempre os nossos treinos vão ser dessa forma, curto, mais intenso, tentando implantar o nosso modelo de jogo, aquilo que nós acreditamos. Então, todo o trabalho vai ter um componente que a gente possa transferir ao nosso jogo, né, para que a gente possa assimilar o mais rápido possível. Vi uma resposta muito boa dos jogadores, um empenho muito grande, mas só foi o primeiro contato. A partir de agora, nós estamos tendo as informações da fisiologia, da parte física, de todo um contexto. E eu vejo que nós temos uma equipe muito boa, né? Nós estamos aí com um elenco de muita qualidade. E só recuperar a confiança, confiar que o nosso torcedor vai estar junto com a gente, né? Eu sei que nós estamos vivendo um momento difícil, mas é importante isso. O torcedor, ele faz muita diferença. Sei também que a gente precisa corresponder para que esse torcedor venha junto e nós vamos trabalhar muito para que isso aconteça e que a gente possa voltar, né? A achar os caminhos da vitória, principalmente que é uma marca muito forte nossa dentro de casa. E deslanchar e temos ainda chances em competições que estão abertas e a gente vai buscar isso. Mikael, a torcida do Atlético se acostumou nos últimos anos com um time intenso, um time veloz, principalmente os times do Cuca e do Leverkusen. A torcida cobra esse tipo de situação. O time do Roger já era um time com posse de bola, um time mais paciente. Como você pretende trabalhar essas situações? Olha, primeiro eu pretendo me adequar às características dos jogadores. Não adianta eu querer uma equipe de posse de bola se, de repente, a característica do meu atleta não é para isso. E, consequentemente, extremamente velocista. Eu sei que a nossa característica é essa. Eu vivi aqui durante esse período todo. Eu sei do que o nosso torcedor quer. Então, nós vamos tentar, na medida do possível, com o elenco que nós temos, que é muito bom, por sinal, ter esse perfil, voltar ao nosso perfil,
quer ser agressivo, quer ter um jogo dominante dentro da nossa casa. A nossa intenção é essa. Agora, não se faz isso com dois treinos. Né? Mas já vamos estar mostrando a ideia, estar junto aos jogadores, mostrando a importância de se fazer dessa forma, porque a nossa característica é cultura local, é a nossa cultura, é a cultura do clube, principalmente pelas maiores conquistas foram assim, e a gente se acostumou a isso. Ou seja, o padrão é esse. Então, mas também precisamos respeitar as características que hoje nós temos dentro do nosso elenco, porque senão a gente quer uma coisa, mas o atleta talvez não seja nesse momento apto a fazer aquilo que nós pensamos. Então, eu como treinador tenho que tentar tirar o melhor de cada um dentro das suas características. Micali, boa noite. São um dos profissionais mais experientes do país em divisões de base. Com a seleção brasileira, conseguiu um título que ninguém conseguiu passando por lá. No entanto, você tem um desafio completamente novo. É clima de Libertadores, de Copa do Brasil. É uma torcida muito pulsante. E por que que você acha que tem tudo para dar certo? E fazer um comparativo desse ambiente, dessa pressão que você teve na seleção brasileira, principalmente no início do torneio olímpico, e agora à frente do Atlético. Dá para estabelecer um paralelo? Olha, totalmente. Totalmente. Eu estou vivendo exatamente o que eu vivi nos Jogos Olímpicos. É, eu era um treinador que é desconhecido para a maioria do povo brasileiro, com um desafio imenso pela frente, lidando com jogadores de muita qualidade, com estrelas, né, do futebol mundial, tentando implantar uma metodologia que eu acredito que precisa ser aceita. Não existe, ninguém faz mágica, precisa haver um convencimento em relação a isso, se é bom ou se não é, para que possa ser realizado. Onde, no início, através dos treinamentos, foi tudo lindo e maravilhoso, todo mundo encantado. Após dois jogos, Iraque e seleção sul-africana. Qual foi a segunda? Foi Iraque. África do Sul. Não veio os resultados, acabou o mundo. Aí acabou o mundo, aí nada mais prestava. A gente vinha de uma depressão muito grande pelos resultados anteriores e o futebol tinha acabado. Era algo muito pesado. Era algo muito pesado. E à medida que as coisas foram acontecendo, depois sabíamos que quem poderia mudar aquela situação só nós que estávamos internamente. O externo não poderia influenciar, que muitas vezes um pouquinho nos atrapalha, muita coisa que a gente ouve, escuta, isso traz um prejuízo em determinados momentos. Mas quem poderia mudar aquela situação era a gente que estava ali. E a cobrança era do Brasil todo, até do mundo. Hoje no Atlético aqui é um clube de massa, um clube que a torcida é apaixonada, que tem condição, está acostumado a vencer, assim como a seleção brasileira, tem um elenco muito bom, tem condições de ganhar, e que nós precisamos só ter o quê? Tranquilidade nesse momento, lembrar de tudo que nós fizemos de bom até então, que tem muitas coisas boas, porque quando está num momento ruim, a gente só vê a coisa ruim, mas tem muita coisa boa que o Atlético Mineiro fez, e ter tranquilidade para reverter esse momento. Você perguntou assim, o que me leva a acreditar? Porque eu sou otimista. Sou otimista, estou chegando hoje, eu quero ganhar. Assim como eu tinha 7 jogos para fazer algo inédito, para fazer história lá na seleção brasileira, eu tenho aqui 5 e 7 do outro lado. Então, para mim, assim, tá maravilhoso. Estou muito animado. Estou assim, eu acho que é possível. Acho totalmente possível. E espero que todos nós possamos acreditar dessa forma, mas não só acreditar, trabalhar muito para que isso possa se concretizar. Micali, bem-vindo. O presidente esteve aqui na semana passada no anúncio do Roger, falou que está satisfeito com o elenco e que foram gratas as surpresas da categoria de base. Você trabalhou com vários nomes dos meninos que estão agora em outro patamar, estão no plantel principal. O quão especial é voltar e ver esses meninos tendo oportunidades, muitos deles de titulares? E é uma realidade que o Atlético vive um momento de pressão. A gente sabe o que você pensa em relação à maturidade desses meninos e como tirar principalmente deles esse momento um pouco turbulento que o Atlético vem vivendo. Na verdade, o futebol, em qualquer lugar do mundo, não é no Brasil, não. A gente fala que aqui no Brasil, em qualquer lugar do mundo, a gente vive sob pressão. Né? Nós vivemos intensamente o próximo jogo. E que se não ganhar, vai aumentando e as coisas vão... Né? Compete a gente que está aqui, como
liderança, como está à frente, trazer tranquilidade. A gente sabe do potencial de cada um deles, não estão aqui à toa, não estão aqui no clube como Atlético Mineiro, alguns deles há mais de 6, 7 anos, com uma boa formação. Eu vivi aqui dentro, eu sei como é a formação. Então, são jogadores que foram trabalhados para viver esse momento. Gostaríamos que fosse mais tranquilo, mas eu confesso a vocês, tenho conversado com muita gente no Brasil, eu não vejo tranquilidade em lugar nenhum. Mesmo hoje, no Corinthians, que está liderando, tem a pressão de se manter na liderança. Então, hoje, no futebol, não existe um lugar que te passe uma segurança total para você poder desenvolver o seu trabalho. Eu acho que você tem que se adaptar a isso, tem que lidar muito bem com isso. Esse jogador jovem, lógico, vai ter todo o amparo dos mais experientes, das pessoas que comandam, mas aproveitar a oportunidade que está sendo dada. E, pelo jeito, pelo que eu estou vendo, estão sendo muito bem aproveitadas. Então, é isso. Eu acho que não tem muito o que fazer. A gente tem que tá junto, tá do lado, e vamos jogar bola, vamos fazer aquilo que a gente sonhou a nossa vida toda, ter uma oportunidade como essa de disputar Libertadores, Copa do Brasil, e dar o nosso melhor. O que a gente puder fazer em termos de trabalho tem que ser feito. Micali, bom revê-lo. Você teve um trabalho vitorioso nas categorias de base, medalha de ouro nas Olimpíadas, mas o trabalho inclui profissionais, ficou restrito ao Grêmio Prudente, e agora no Atlético você tem esse grande desafio. Para alguns torcedores, talvez o Atlético precisasse de um técnico mais experiente para esse momento. O que você diz para esses torcedores? Aqueles que gostariam da minha presença aqui, eu agradeço demais, né, confiar. E aqueles que não acreditam tanto, também agradecer, porque eu vou trabalhar muito para conquistar a confiança deles. Não vou ter aceitação total em nenhum lugar que eu for. Né? Eu acredito assim. Eu passei pelas categorias de base muito tempo da minha vida, mas a categoria de base nada mais é que, como foi para vocês, na área de cada um aqui, uma escola. Que chega um momento que você precisa dar um próximo passo. Né? E é bom que eu tenha passado, porque eu errei muito nas categorias de base. E eu acho que esses erros me fizeram mais forte, mais preparado, para que hoje eu possa alcançar trabalhos e vivências como eu tive nas Olimpíadas. Se não viesse a oportunidade, eu não teria como mostrar. E eu sei que aqui é tudo muito difícil, o início é muito difícil para qualquer área, não é para o treinador. Vocês como repórter, alguns de vocês já consagrados, mas tem outros que estão iniciando na vida, né? na sua profissão. E sempre o questionamento vem, será? Mas se você não oportunizar, você não vai saber se é bom ou não é. Eu acho que eu tenho uma história no clube, eu acho que eu tenho uma história de títulos de base, eu participei de todas as finais possíveis de todas as competições mundiais, não só internamente, mas externamente. Fui vice-campeão mundial pela sub-20, fui medalhista olímpico, fui medalhista pan-americano. Então, fui campeão da Copa São Paulo, fui bicampeão, tenho 3 finais de Copa para Belo Horizonte, fui campeão em todos os estaduais que eu passei pelos clubes. Ou seja, eu tenho alguns requisitos para ter uma oportunidade maior. E me sinto preparado, me sinto muito à vontade com vocês, com o elenco. Então, eu acho assim, se vai dar certo no resultado, o tempo vai dizer. Agora, que eu me sinto apto a exercer essa profissão, eu me preparei para ela. Eu sou formado, me especializei fora do país, fui ver o que Barcelona faz, Real Madrid, Porto, Benfica, seleção portuguesa, seleção alemã, seleção espanhola. Fiquei mais de 50 dias estudando metodologia na Europa. Ou seja, em termos de conhecimento teórico, sou ex-atleta, fui um goleiro meia boca, que eu sempre falo, que muita gente fala assim, eu parei de jogar porque eu machuquei o joelho. É 80%, 90%, outro é o tornozelo. Eu parei de jogar boca, eu era ruim. Não tenho essa... E aí eu fui estudar. Fui para outra mais, joguei futebol. Então, me preparei o máximo para exercer o cargo que eu exerço hoje. Agora,
A gente vive num meio que o que vai falar se você é bom ou não é o resultado final da partida. Se o Neymar erra o pênalti, graças a Deus não errou, eu estaria que estar trabalhando na escolinha lá no Paraguai, com todo respeito aos nossos irmãos paraguaios, porque no Brasil eu estaria com a carreira encerrada. E a gente vive nesse fio da navalha. Se você ganha, você é o melhor. E talvez não seja o melhor. Porque eu dividi essas Olimpíadas com muita gente. E eu fiquei lá um ano trabalhando com aquele grupo. E eu dividi e faço questão de dividir, porque ninguém ganha nada sozinho, mas dividi com muita gente. É? Porque mesmo você ganhando, um cara que muitas vezes chega do nada, ele não tem esse direito de ganhar. Quem é esse cara? Mas a vida é pautada disso, é de desafios e de desafios bem realizados. Então esse é mais um e espero realizar tão bem como realizei outros. Rogério, pegando ganchos em respostas anteriores que você deu, falou em aproveitar e tirar de cada jogador o que melhor ele pode dar e que se talvez não consiga, outros vão tomar o espaço. Você falou em convencimento também e citou agora há pouco as conquistas que você tem, principalmente nas categorias de base. Mas o poder de persuasão dentro de um vestiário da categoria de base é diferente do poder de persuasão num vestiário para alcançar outros objetivos. Qual que você acha que vai ser a diferença primordial para você convencer esses jogadores do que você quer a partir de agora desse trabalho com relação aos anteriores que foram com garotos? Ok, mas eu acredito o seguinte, primeiramente, um relacionamento ele tem que ser pautado em qualquer área, não dentro de vestiário, não em qualquer setor, por respeito. O respeito ele norteia qualquer relacionamento. Para a gente viver em sociedade, em qualquer espaço, o principal é se respeitar o outro. Então, quando eu fui para uma seleção brasileira, onde se tinha Neymar, Marquinhos, Renato Augusto, e você conseguir que caras como esse comprem a tua ideia, é pautado em respeito. E é lógico, para você ter respeito, você tem que demonstrar conhecimento daquilo que você está propondo, porque senão, se você não domina. É a mesma coisa que eu for dar aula de matemática. Se eu for falar de matemática para algumas pessoas que estão me recebendo para saber sobre aquilo, em 10 minutos vai perder o respeito, porque eu não vou saber lidar com aquilo que está sendo proposto. Agora, sobre futebol, sobre como formatar um treino, como formatar um processo para contrapor um adversário, para você organizar sua equipe, nós vamos conversar sobre isso. E pautado em respeito, isso indifere de categoria de base ou profissional. Se o cara não tem a condição de te respeitar, ele não tem condição de estar dentro daquele vestiário. Então, todo relacionamento ele tem que ser norteado por respeito. Independente se o cara é novo, se é velho, se já é bem-sucedido, se não é bem-sucedido, se ele trabalha num setor da tua empresa, numa área que você talvez não dá tanto valor, mas ele precisa ser respeitado como ser humano. Então, as minhas relações que eu construo, independente se é no trabalho ou se é no meu convívio, é de respeito. Então, não vejo essa diferença. Se a pessoa não me respeitar, se ela não tiver condição para isso, ela não pode estar no meio que eu estou convivendo, e vice-versa. Então, eu não vejo dificuldade nenhuma. Eu já trabalhei com muitos garotos, mas trabalhei também com o primeiro melhor do mundo, que eu acho que ele vai ser, que é o Neymar. E o respeito foi... Pelo contrário, o Neymar me deu uma resposta que agradeço sempre aquilo que ele fez. Foi um cara que chamou a responsabilidade. Deu uma guinada, não só para aquela seleção, mas para o futebol brasileiro na sequência. Que hoje todo mundo... É que as pessoas... A gente esquece muito rápido. Antes das Olimpíadas, queríamos matar ele. Depois das Olimpíadas, voltamos a ser o nosso ídolo. O que mudou isso? Por que mudou isso? Primeiro que foi o resultado. Nós ganhamos, ele voltou a ser um cara... Mas isso tem que ser pautado através de respeito. Mesmo se não ganhasse, tem que respeitar o Neymar, porque ele era o melhor jogador nosso. Estou fazendo um paralelo, só para atender. Então, qualquer relacionamento ele tem que ser pautado em cima de respeito. Rogério, você acha que faltou um pouco de reconhecimento à sua conquista? Eu me lembro que nós conversamos no Mineirão e você falava, eu penso ir para fora, treinar um time fora, e praticamente... Exatos um ano, né? Você fazia talvez a maior conquista de base da seleção brasileira e num mercado tão escasso de treinadores,
você ou não teve, ou não quis, ou não teve oportunidade de treinar um grande clube. Isso vem acontecer praticamente um ano depois. Muita gente, inclusive, atribuiu a conquista ao Tite, que teria entrado no meio do circuito para fazer o Brasil sair vencedor. De alguma forma, isso te magoou, e por que esse ato, né, de um ano num mercado tão difícil, tão escasso de treinadores, para aparecer uma oportunidade boa como essa que o Atlético lhe oferece? Bom, vamos por partes. Primeiro, porque algumas oportunidades apareceram e, por circunstâncias, achei por bem não ir adiante. Por várias questões, né? Mas andei sim, negociei com algumas equipes. E confesso a você que estava muito propenso a ter uma oportunidade fora, porque existiam algumas coisas acontecendo fora do país, e muita especulação também, e a prioridade seria isso. Em relação ao professor, eu vejo assim, a gente não quer, ele não tem nada a ver com isso. Na verdade, é uma exceção que foi talvez mal interpretado quando eu falei que houve uma surfada na onda. Quando eu disse isso, eu queria dizer o seguinte: seleção pré-Olimpíadas era uma coisa, seleção pós-Olimpíadas era uma outra. Eu estou falando em ambiente, em clima, em estádio, em você olhar as pessoas e a atmosfera mudar totalmente. O que eu vejo é o seguinte: a gente minimiza muito alguns trabalhos, né? Não me sinto magoado. Acredito até que eu divido muito meus trabalhos com muita gente. Mas aquela seleção eu preparei por um ano. Foi um ano de preparo anteriormente. E a gente tinha... se a gente for olhar modelo de jogo, Tite, modelo de jogo, Rogério e Micalho, é diferente. E eu não tenho nenhum sentimento de querer eu surfar na onda do Tite. São modelos de jogo diferentes. O que ele pensa de futebol para a seleção brasileira é um pouquinho diferente do que eu pensei para aquela seleção pelas peças que eu tinha. Eu tinha um ataque muito poderoso na minha mão. Então, poderia jogar com 4 atacantes e treinei para isso durante algum tempo, durante a preparação, que culminou a gente terminando, jogando com os 4 atacantes. Não me sinto magoado de forma nenhuma. O que eu sinto é que existe uma valorização muito maior dessa conquista fora do nosso país do que dentro do próprio país. Isso eu vejo, porque eu viajo muito, vou muito para fora, né, convidado para palestras e tudo. Agora, é a nossa forma de ver. A gente minimizou a conquista dizendo que a seleção alemã não veio com a seleção que era para ser, correto? A seleção ela foi para a Copa das Confederações agora e ganhou, com a seleção que não é a principal, e ganhou de uma seleção que era a principal. Então, a gente tem por característica de desmerecer muito aquilo que a gente conquista. Quando a gente perde, nós não prestamos para nada. E quando nós ganhamos, sempre existe um atributo. Eu dei o exemplo seguinte: ganhamos as Olimpíadas porque um amigo meu usava uma cueca vermelha em todos os jogos. Então, ele se sente vencedor porque, se ele tirasse aquela cueca vermelha, a gente ia perder os jogos. Então, são alguns exemplos assim. O professor Tite, ele foi lá almoçar com a gente. Ele nunca participou de uma palestra. Ele nunca participou de um encontro. E nós nunca tivemos uma conversa sobre tática específica da equipe. Até porque ele é uma pessoa muito gentil e generosa. Ele sabe muito bem aonde inicia e termina aonde ele pode chegar, assim como eu. Eu não vou para chegar para um outro treinador que está em determinado cargo no momento e vou tentar expor algum tipo de ideia, porque isso é antiético, como na profissão de vocês. Então, para quem é do meio, a gente sabe que isso não acontece. Agora, a gente está sujeito a muito tipo de especulação, né? A gente, às vezes, algumas mentiras viram verdades absolutas que a gente não sabe de onde veio. Rogério, não sei quanto a fundo você acompanhou os jogos do técnico anterior. Eu queria saber se tem alguma virtude do time anterior que você procurará manter, ou se até, como você falou agora, o seu modelo de jogo é bem diferente com relação ao modelo do Roger, por exemplo. Não, em primeiro lugar, eu quero deixar claro que eu admiro muito o trabalho do Roger. Eu acho um excelente profissional. Eu acho que eu vou ter muita coisa que ele fez. Eu vou
vou aproveitar, porque eu conheço ele como pessoa, conheço ele como treinador, sei da competência que ele tem, entendeu? Então, vou usar muito. Agora, é lógico que eu tenho alguns detalhes que são próprios ao Rogério, né? A minha forma de trabalhar. Mas sei do conteúdo, sei de tudo aquilo que foi feito, e a gente tem a aproveitar muito do que foi feito anteriormente. O Roger é um treinador expoente no cenário, não é à toa que o Atlético fez um grande esforço para contratá-lo, tinha várias equipes tentando, eu lembro quando foi feita a negociação, né? Então o Roger é um treinador que a gente respeita muito e vai ter muito a utilizar daquilo que foi feito. Você disse que as pessoas não esperam ver um cara que chega do nada conquistando algo. Quem que é esse cara? Quem é Rogério Micali e o que você quer aqui no Atlético? Bom, agora talvez eu já seja um pouquinho mais conhecido. Talvez agora já em virtude do que aconteceu, principalmente com os Jogos Olímpicos, já deu para ter uma noção daquilo que eu penso com o futebol. Eu sou um cara que gosta de equipes ofensivas, equipes que sejam agressivas, que retomem a posse de bola imediatamente após perda. São algumas características. Agora, se eu vou conseguir implantar isso, o tempo vai dizer. Mas esse Rogério Micali é um cara que gosta de trabalhar junto com todo mundo que faz parte do processo, que todos têm sua importância dentro de um contexto muito grande, que é um clube desse porte, desse tamanho, todo mundo é necessário. Então, vamos trabalhar tentando unir forças para que a gente possa alcançar os objetivos que nós temos. E são objetivos que sempre falta, está muito próximo. Nós temos aí 1-0 em cima do Botafogo, temos 1-0 contra a Libertadores. Então, são situações interessantíssimas para a Coutinho. A gente precisa de confiança. A gente precisa resgatar, readquirir a confiança que nós tínhamos. Ponto. E vamos trabalhar para isso. Rogério, na verdade, nem se aproximou, presidente. Você considera, você acha que vai estar disponível no BID? Porque agora o treinador também tem que aparecer no BID para poder treinar. É mesmo? Já está. Já saí? Já saiu. Ah, então agora estou aliviado. Então agora eu estou dentro. Agora estou dentro. Valeu. Valeu, pessoal. Obrigado.